Welcome. This is Blue Space. Aniversário
pessoas, só para sambar rápido, alguém pode me dar um convitinho? Que saiba sambar, se souber sambar, arrasar, leva um convitinho, tá? Thank you.
duas lá, mas depois vocês pegam uma ali na chapelaria, pega lá uma, pode ser uma bebida, a gente tem que tomar ela aí, né, sem gás. Aniversário da nossa Blue Space. Vem aí mais um show com vocês.